adorador para glorificar o nome do Senhor nessa noite. Comece agora. Oh, aleluia. Oh, exaltado seja o teu nome, Senhor. Escute. Ali estava o meu Senhor, naquela cruz se entregou. Está tudo consumado, e de alto a baixo o véu do templo se rasgou. Vou lhe dizer pra quê. Me libertou para adorá-lo e a Ele glorificá-lo, e me fez sacerdócio real. E hoje aqui nesse lugar, a sua presença eu já posso sentir. Essa presença gloriosa que desceu aqui. Mas eu vou adorar e dizer que Ele é santo. Eu vou entrar no Santo dos Santos e adorar em espírito e em verdade ao Rei. Mas eu vou adorar e dizer que Ele é santo. Eu vou entrar no Santo dos Santos e vou adorar ao Rei e adorar em espírito e em verdade ao Rei. Vai, Fabiano. Aleluia. Hoje você tem acesso, porque Jesus pagou o preço da cruz e liberou acesso para nós entrarmos na real presença de Deus. Tendo, pois, irmãos, ousadia para entrar no santuário, pelo sangue de Jesus, pelo novo e vivo caminho que Ele nos consagrou pelo seu véu, isto é, pela sua carne. Cheguemos-nos a Ele com verdadeiro coração e inteira certeza de fé. Retenhamos firme a confissão da nossa esperança, porque fiel é o que prometeu. E a sua presença eu já posso sentir. Essa presença gloriosa que desceu aqui. Eu vou adorar e dizer que Ele é santo. Só quem vai. Eu vou entrar no Santo dos e vou adorar e adorar em espírito e em verdade ao Rei. Eu quero ouvir vocês louvando e dizendo que vai adorar ao Rei. Eu dizer que Ele é santo. Eu vou entrar. Isso. Comece a sentir a presença de Deus agora nesse lugar. Comece a adorar em espírito e em verdade, porque o Pai procura os que assim adoram ao Rei Jesus. Oh, ao Rei. Bem bonito. Mas eu vou adorar e vou dizer assim, ó: santo, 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 santo é o Senhor. Espírito e verdade
encerrar, você vai dizer assim, ó: toda honra e glória a Ele, amém. Vamos lá, bem bonito. Toda honra a Ele,